elo perfeito. Mensagens para casais. Qual é o segredo para um casamento forte, que supera todos os obstáculos? A Bíblia dá a resposta. No livro de Colossenses, capítulo 3, versículo 14, a palavra diz: acima de tudo, porém, revistam-se do amor, que é o elo perfeito. Parece muito simplista, algo tirado de um filme da Disney, mas é a verdade. O amor é a chave para um bom casamento. Colossenses 3, versículo 14, se aplica a todos os relacionamentos cristãos, amigos, familiares, colegas. Mas é particularmente importante no casamento. Sem amor, o casamento não funciona. O amor é diferente de paixão. Não se engane. Paixão é uma coisa ótima no casamento, mas não é suficiente. Paixão não é o mesmo que amor. A paixão vem e vai, é inconstante, mas o amor é algo mais profundo. É mais que um sentimento, é uma atitude de vida. O verdadeiro amor não pode ser apagado porque é uma decisão que você toma. E é isso que o torna tão poderoso. O amor vem de Deus. No livro 1 de João, capítulo 4, versículo 7, a palavra diz: amados, amemos uns aos outros, pois o amor procede de Deus. Aquele que ama é nascido de Deus e conhece a Deus. A decisão de amar não é algo que vem de sua própria força. O amor é um dom que vem de Deus. Quando você conhece a Deus, o amor pelos outros brota em seu coração. Mas esse amor precisa ser nutrido para crescer. Em 1 Coríntios capítulo 3 ensina que o amor é paciente, bondoso e não se alegra com a injustiça nem maltrata. Essas são atitudes e ações que você precisa tomar conscientemente. Somente com a prática se tornará mais natural. Por isso, não desista no início do relacionamento. Se os dois estão decididos a amar do jeito que a Bíblia ensina, o casamento se tornará mais forte com o tempo. Ei, prioridades corretas. Sim, o amor é o elo perfeito porque muda suas prioridades. Você não pensa apenas em si. O amor lhe faz procurar o bem do outro, em vez de o usar como um meio para ser explorado, para o seu próprio benefício. No casamento não há espaço para egoísmo. Se cada um está preocupado apenas com si mesmo, não funciona. Mas quando cada um cuida do outro, o relacionamento se torna incrivelmente forte. O amor é o elo perfeito do casamento. Por isso, cultive o amor com seu cônjuge. Amém. E graças a Deus.